do Kassab, passou inclusive a senhora. Em primeiro lugar, é um prazer imenso em recebê-la aqui. A senhora sabe que eu tenho muito respeito pela senhora e gosto muito da senhora, não é? Ao que se deve isso do seu ponto de vista? O que aconteceu durante esse processo eleitoral do primeiro turno? Olha, Faustão, desde o começo... Gostei do Faustão. Eu até pareço com ele. Olha, Deus meu. Mas... Eu só queria ter o dinheiro dele. Acho que muita gente queria, né? Tá bom. Muita gente queria. Obrigado, Brasil. Estou aqui na minha querida São Paulo com a candidata a prefeita, a Irundina, desculpe, Marta Suplicy. O troco veio rápido, querido. Eda Atena. Você me chamou de Faustão, é? Um dos problemas que nós temos em São Paulo... Vamos à participação dos companheiros internacionais. Camisa do Flamengo, camisa do Palmeiras, camisa do Atlético Mineiro. É a torcida brasileira em grande número aqui no ginásio Nilson Nelson. Internautas que navegam pela grande rede, mandam suas mensagens, suas perguntas. Por que o Falcão está sempre começando no banco? É a pergunta da Paula Tejando, de Goiânia, que pertinho de Brasília, 200 e poucos quilômetros. Obrigado, Paula. Pois é, Sandrinho, nada contra mim. Vale? E não vão provar. Você é safado. Você? Você é moleque.